E por ter essa responsabilidade, é que a gente sabe que para a gente ganhar e continuar a mudar a cidade do Recife, a fazer o que a gente está fazendo, é preciso a gente ter a capacidade de construir a unidade política no PT. A gente tem que insistir nisso, a gente tem que apostar nisso, a gente tem que dizer que a gente quer construir a unidade para continuar mudando a cidade do Recife. E eu vou dizer que essa unidade tem que ser em cima daquilo que a gente está fazendo. Porque o que eu estou fazendo, como militante do PT sendo prefeito, é fazer as políticas que o PT sempre defendeu. O Recife hoje é a cidade que na sua história tem a menor taxa de desemprego. É a cidade do Nordeste que mais gera emprego. Aqui nunca teve tanto emprego para as pessoas, porque estão sendo construídos novos shoppings, estão sendo construídos novos hospitais, porque a construção civil cresce a mais de 30%. E isso faz com que o Recife, por exemplo, tenha a maior empresa de telemarketing do mundo. Nós temos lá em Santo Amaro 18 mil pessoas trabalhando no atendimento de telemarketing. Só em janeiro foram contratadas 1.500 pessoas.